tô com a mesma roupa do vídeo anterior. Eu não, não consegui gravar pra vocês o antes da casa, como vocês pediram o tour. Eles já começaram a mexer, mas eu vou conseguir mostrar pra vocês como tá aqui agora. Eles fizeram só o contrapiso, né, amor? Só o contrapiso. Tava precisando fazer o contrapiso. E aí chegou tinta, material dos pedreiros, do pintor. E aí eu vou começar aqui da garagem pra vocês. Vou descer aqui. Oi, a mamãe já tá subindo, amor. Então aqui, ó, é a porta da garagem. Subimos uma escada, o meu sonho era ter uma escada e por falta de uma, temos duas escadas. Subimos essa escada. Aí aqui na esquerda a gente já tem a cozinha. Aí eles também fizeram o contrapiso, tem aqui as tintas. E aqui nessa janela a gente vai abrir uma porta aqui, uma porta de correr aqui. A cozinha ela é bem escura, então por isso que a gente vai abrir uma porta aqui. Vindo pra cá, aqui tem a escada da garagem, que já é a sala. Começamos a sala aqui do ladinho da cozinha, ó. Não sei se vocês estão conseguindo entender, mas aqui é a sala. A porta de entrada. Miguel brincando. Aí aqui temos a escada. Aqui tem um banheiro. Tá molhado aqui? Não, pode ser. E secou? E aí aqui temos um banheiro. Aqui é a porta que vai pro quintal. E aí, subindo a escada, temos aqui um janelão bem grande. Vamos subir a escada. Aí aqui a gente já dá de cara com a porta do quarto do Miguel e a porta do nosso quarto. Lembra que eu falei pra vocês que a gente queria uma casa que tivesse 3 quartos por causa de um próximo filho? Então o que a gente vai fazer futuramente? Como essa casa tem só 2 quartos, a gente vai abrir uma porta aqui, ó, do lado da porta do quarto do Miguel. E vamos fazer um quarto e um banheiro pra cá. Então aqui, ó, temos a escada, a gente vai abrir mais uma porta aqui, ó. E aí a gente vai começar a construir um outro quartinho ali do outro lado e um banheiro. E aí vamos pro quarto do Miguel. O quarto do Miguel é bem iluminado também. Ali era bem rebaixado, eu mostrei pra vocês no vídeo anterior. Aqui era uma sacada, então era rebaixada essa parte pra lá. E aqui ela tinha... A parede vinha até mais ou menos aqui, ó. Onde o pedreiro já tirou a parte. E aqui também, ó. Dá pra ver aqui, ó. Então a gente tirou e aumentou aqui o quartinho do Miguel. A gente vai fechar essa janela, que é do nosso banheiro. Então vamos fechar. Deixa eu mostrar assim, senão eu pego a casa do vizinho. E aqui nessa parte a gente vai colocar um janelão bem grande pro Miguel, pra ficar bem iluminado. E aí eu subi com o Miguel aqui, eu falei: Miguel, que cor que você quer o seu quarto? Ele: azul. Azul, Miguel, azul e verde. Então, ó, vocês já sabem que cor que vai ser o quarto do Miguel, azul e verde. Não sei como que a gente vai colocar o azul com o verde, mas ele pediu azul e verde. Aí que o pedreiro já aumentou aqui a porta. Aí aqui ele também tá mexendo, ó, fazendo a porta. Aí aqui já começa o nosso quarto. Nosso quarto é bem grande. Ele também já fez o contrapiso tudo aqui. Aí vindo aqui temos a nossa sacada. Ela é um tamanho ótimo. A gente vai fechar ela. Eu morro de medo de sacada aberta por causa do Miguel. Aqui é a porta do quarto. Vindo aqui temos a porta do closet e do banheiro. Então o closet é aqui. Já começaram a pintar, ó. Eu nem tinha visto, mas já começaram a pintar. O closet é super grande pra mim. Por mim, eu teria um closet pequenininho. Vocês lembram lá no outro apartamento que não era tão grande o nosso closet? E vindo pra cá temos uma janelona que vai quase até lá no teto, ó. E aí aqui é a porta do banheiro, ó. E aqui é o nosso banheiro. Temos 2 janelas, essa daqui e essa daqui. Aí por isso que a gente vai fechar aquela janelinha ali que vai pro quarto do Miguel. Aqui seria o nosso chuveiro, então a gente vai fechar essa janela. E aí deixa eu vir aqui nesse canto pra vocês entenderem. Olha só o banheiro como é. Tem 2 janelas. Eu acho tão linda essa janela aqui, gente. Eu acho que vai dar uma claridade tão boa que a gente consegue ver essa paisagem tão linda, sabe? Então aí aqui provavelmente será a nossa pia, aqui do ladinho da janela. E aí aqui já vai a porta do nosso closet de novo. E pro nosso quarto.
Temos muitos passarinhos. Vizinhos, passarinhos. E aí descemos para nossa sala, a cozinha e o banheiro. E aí aqui fora temos muita bagunça, uma criança mexendo com terra, né, Miguel? Tem uma pessoa muito, muito especial, uma amiga nossa, ela tá ajudando a gente. Ela é arquiteta e quando ela viu o nosso vídeo, ela falou: Vanessa, eu vou te ajudar. Então, nossa, tá sendo muito, muito útil a ajuda dela. Vou deixar o Instagram dela aqui pra vocês conhecerem ela. Ai, se ficar do jeitinho que a gente tá pensando, do jeitinho que a gente tá imaginando. Ai. Mas enfim, a gente tá tendo umas ideias bem diferentes, assim, do que ela tá acostumada a fazer. E eu acho que vai ficar muito legal. A cozinha, eu acho que tá sendo, assim, o ponto, assim, mais diferenciado da nossa casa, né? Na nossa cozinha a gente tá... Ela é pequena. Ela é pequena, entre aspas, porque ela tem que caber a nossa mesa e tem que caber os armários da cozinha. E caber o que a gente quer. Eu falei assim pra ele: Miguel, vamos lá com o papai lá na nossa casa. Ele já tava indo pro carro, né, Miguel? Ele já tava indo pro carro. Você gosta de ficar aqui, meu amor? Deixa eu mostrar pra vocês aqui do lado de fora pra vocês entenderem. A gente aumentaria aqui, essa parte aqui, ó. Faria mais um quarto e um banheiro, então a porta seria aqui. Aqui, né, amor? Aí aqui fora temos a lavanderia, essas telhas estavam tudo ali dentro do banheirinho. Aí depois que ele fez o contrapiso, e aqui temos a janela da cozinha, que a gente vai tirar tudo isso daqui e vai fazer a porta. Amanhã o pedreiro já começa a mexer, né, amor? Eu fiquei com medo dele mexer antes de eu mostrar pra vocês, mas eu consegui, ó. Então aqui a gente vai quebrar tudo. Aí aqui a gente também precisa terminar, trazer o telhado pra cá, pra cobrir aqui essa parte. Né, amor? O que mais que a gente tem que fazer? Olha o Miguel. Ai, meu Deus. O que que você tá fazendo? O quê? De fazer cimento? Ontem ele veio aqui, aí ele tava vendo o moço fazer cimento. O que que ele coloca lá dentro pra fazer o cimento? Areia. A formiga? E olha só, eu vou mostrar pra vocês o que é ser um pai. O Miguel colou um adesivo nele. A formiguinha? Aquilo ali é um formigueiro. Aonde? De lava perna. Mas como é que tira daqui? Temos um formigueiro muito perigoso aqui, ó. Lava pé. Lava pé? É. É de lavar o pé? É, ela lava o pé. Formiga. Ai, que medo. E antes de terminar esse vídeo, eu quero agradecer do fundo do meu coração a todo mundo que acompanhou a nossa saga atrás da nossa casa, acompanhou a gente entregando o nosso apartamento, acompanhou tudo, tudo. E pra quem não conhece a nossa história, eu vou deixar linkado aqui embaixo pra vocês. Eu quero agradecer a Deus, porque se não fosse Ele, eu não teria forças. E às vezes a gente se nega a sair da nossa zona de conforto, que foi o que aconteceu com a gente saiu do nosso apartamento e a gente veio morar aqui na casa da minha mãe, porque a gente tinha um sonho de ter uma casa. Então, quando você dá o primeiro passo e entrega tudo nas mãos de Deus, Ele te guia no caminho certo. E hoje eu tô muito feliz por a gente ter a nossa casinha. E quando a gente olha pra trás, a gente vê o quanto valeu a pena, sabe? O quanto tudo tá valendo a pena. Eu só tenho a agradecer. Muito, muito, muito. Eu sou muito grata a Deus. E quando você se torna uma pessoa grata, você se torna uma pessoa melhor. Então eu aprendi muito com tudo que aconteceu na nossa vida, de dezembro pra cá. Então é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu não queria terminar esse vídeo sem antes agradecer do fundo do meu coração a todo mundo, a todo o carinho que eu tenho recebido. Fala oi pra todo mundo. Ah, e eu quero lembrar vocês que em fevereiro teremos vídeos todos os dias. Então vai ter vlog, vai ter tudo que vocês gostam de ver. Então comenta aqui embaixo quais vídeos vocês querem ver no mês de fevereiro, tá bom? Um beijo e tchau!